É isso aí, pessoal. Acabei de receber aqui, mano, a nova atualização do Car Park Multiplayer, tá, velho? Como vocês podem ver, está aí para atualizar. Eu recomendo que você também, que não é testado beta, não precisa ser testado beta, tá? Mano, vai lá ver se tá para atualizar. Eu tô aqui numa conta, só que eu já sou testado beta, tá, velho? E também lançou aqui uma nova notícia aqui, tá, velho? Dos desenvolvedores do jogo. Vamos ver o que é que eles falaram, que nem eu vi ainda, só vi que tem aqui nova notícia. Com certeza é sobre a atualização, tá? E eu estou aqui com a notícia nas mãos, vamos ver aqui, mano, o que foi que veio, né? Nossa, cara, mões. Mões. A atualização está prestes a ser lançada para todos os usuários do Android e muito em breve também para os jogadores de iOS. Ah, mano, vai lançar aqui para todos os jogadores de Android. Sim, cara, muito em breve, tá, velho? Ela está prestes a ser lançada. Para mim já veio por quê? Porque eu tô aqui, ó, sou o quê? Testador beta e isso aí eu recebo primeiro, tá, velho? Vou até ficar atualizando aqui, ó, já pra gente jogar com o Car Park atualizado. A nova atualização apresenta o sistema de salvamento atualizado, onde todas as suas ações são sempre salvas no jogo. Muito bom. Portanto, certifique-se de salvar a sua conta antes de atualizar. Isso tomará a transferência muito mais conveniente e segura. Espero que você goste da nova atualização. Obrigado por seu apoio. Então, pessoal, cancela, cancela. Deixa eu entrar no meu jogo e deixa eu salvar primeiro. Nossa, ainda bem que eu li isso, tá, velho? Senão eu ia perder o quê? Plotagem, essas coisas, tá, velho? Mas calma aí. Essa série é de pobre milionário. Eu não tenho nenhuma plotagem aqui. Ah, mano, tudo bem. Deixa lá. Na verdade, esse Car Park que eu tô atualizando é o Car Park de pobre milionário, tá, pessoal? Eu acabei de atualizar o Car Park e eu entrei aqui no jogo. E, mano, olha só que da hora essa nova atualização. Agora eu vou logar minha conta aqui e vamos ver se tá tudo certo lá, tá, velho? É isso, já estou entrando aqui na minha conta. Vamos ver como é que vai vir essa conta atualizada. Ó, beleza. Aqui tem a opção de avaliar o jogo. Mano, tô ali com 25 milhões, zero gold, tá? E, cara, até onde eu lembro, não tenho nenhum carro plotado. Então, a gente pode recomeçar aqui na nova atualização. A gente pode recomeçar aqui, ó, no Car Park Multiplayer aqui e fazer as plotagens, vender e ir em busca dos meus carros raros, tá, velho? Pra quem não sabe, essa série de pobre milionário que eu tanto falo é uma série onde eu iniciei do zero no jogo, cara. Não iniciei sem nada e fui buscando meus objetivos sem usar hack, sem usar ajuda de amigo, sem usar ajuda de inscrito também, sem ajuda de ninguém, tá, pessoal? Simplesmente sozinho jogando com a rapaziada no online, tá? Eu só espero, mano, que a Wurzel volte a funcionar pra eu conseguir gold e conseguir comprar esses carros aqui, tá, velho? A Wurzel por enquanto tá sem aparecer. E é isso, os dois carros que eu tô procurando, cara, é esse carro aqui, tá, velho? Esse bug e essa Mercedes aqui também, mano. Tá sendo uma treta, tá sendo muito difícil de conseguir achar esses carros, tá? Principalmente achar alguém que queira vender, tá sendo muito difícil, mas a gente não vai desistir. Eu não vou desistir. Eu vou comprar mais um carro aqui, pessoal. Vou plotar. Vou vender, ou na verdade é o seguinte: nem adianta eu tentar fazer uma plotagem e vender por dinheiro para tentar comprar um daqueles carros, porque vai ser bem raro eu achar, tá, velho? Mas eu posso também pegar uma plotagem de anime, um tutorial de plotagem de anime, fazer uma plotagem de anime e tentar trocar com alguém, tá, velho? Eu posso tentar fazer uma plotagem de anime. Eu sei que demora, eu sei que dá muito trabalho, mas eu posso fazer esse sacrifício para ter mais um carro raro, tá? Só que hoje eu iniciei o vídeo aqui falando da atualização e, cara, não vai ter nexo nenhum eu começar a fazer uma plotagem de anime agora. O vídeo vai ficar enorme. Por isso que eu vou pegar aqui, deixa eu ver, um carro qualquer, tá, velho? E vou entrar numa sala aleatória. E nessa sala aleatória, mano, eu vou meio que perguntar se alguém tem um bug para comprar. Eu vou oferecer, cara, uns 23 milhões, tá, velho? 23, 2 milhões, 20 milhões. Se alguém tiver um carro raro, tá, velho? E eu vou aproveitar que a gente tá o quê? Na nova atualização. Tem muita gente aqui, muita gente que é o quê? Avançada no jogo. Só vai ter pessoas que jogam bastante, que tem muita coisa, que são realmente pro players do Car Park Multiplayer. E não tem tanto iniciante, tá, velho? Por isso que eu vou entrar agora nessa atualização e vou perguntar se alguém, algum cara que tenha o quê? Muito gold, que tenha, que consegue aí liberar as coisas de graça aí, mano, mexendo aí com umas paradinhas erradas. Eu vou ver se eu encontro esse tipo de player aqui na sala, tá, velho? Porque, cara, eu preciso muito desses dois carros que falta para minha coleção de carros pagos com dinheiro, tá, pessoal? É, entrando nessa sala, pessoal, eu percebi que só tem 79 players online. Sim, bem pouca gente, tá, velho? Mas isso é porque a atualização é nova, né, cara? Então vamos relevar isso aí. Beleza, pessoal, já estou aqui, mano, na sala e agora vamos ver se alguém tem a Mercedes E63. Vou falar aqui, ó, queria
comprar. Não, queria a Mercedes E63. Mano, seria da hora se tivesse como mandar emoji no chat, tá, velho? Vou falar do 20M nela. E pessoal, o Car Park, eles falaram que otimizaram o mapa do Car Park Multiplayer, mas ainda continua pesado, tá, velho? E olha só os tipos de jogadores que a gente encontra aqui na sala, tá, velho? Só os carrão top aí, ó. As Porsche Nova. Caraca. É, e pessoal, eles aqui me ignoraram total, tá, velho? Ninguém respondeu. Mas é isso, vamos chegar aqui tranquilão, aqui, ó, de boa. E, mano, só, como só tem gente rica. Opa, calma aí. Porsche? Pera aí. Ele vai botar pra vender ali a Porsche? Mentira. Não, ele não vai botar pra vender essa Porsche. Ô, câmera. Vai, fica em pé. Colocou. Nossa, mano. Ele colocou 30 milhões. Eu não tenho dinheiro, cara. Ai, cara. Olha só a importância de ter 30 milhões na conta, velho. Nossa. É, mano, se eu tivesse vendido um carro plotado, eu ia estar com 50 milhões. E se eu tivesse com 50 milhões, eu tinha conseguido essa Porsche, cara. Nossa, mano. Compro Porsche por 20M. Vou falar aqui. Compro Porsche por 20M. Olha outro cara aqui. Ele tá doando. Vou falar aqui. Me vende. Será? Vai não. Ele não vai me dar esse carro, né, cara? Vai não, cara. Mas olha só aqui o novo Miata, pessoal. Caraca. Bonitão, hein? Olha só outra Porsche. Outra Porsche. Mano do céu. Caraca. Mano, coloca 20. 20. Mano, 20M. Por favor, cara. W16 ainda mais, velho. Nossa, é o tal do Cezinha. É o Cezinha, pessoal. Vai, cara. Bota mais barato, cara. 3. Opa. Peguei. Boa. É ela. Será que é a Porsche, pessoal? É a GT3? É a GT3, mano. Comprei a GT3, cara. Nossa, é ela mesmo? Não, mano. Acho que não é ela, não, pessoal. É só imitação isso aqui, tá, velho? Acho que é só esse. É. Não é a. Não é a GT3, tá, velho? Olha só isso aqui, pessoal. Ela nem tem aquele aerofólio ali, ó. Ou tem? Não é. Ó, o cara fez plotagem aqui, ó. Não é entradinha de ar aqui. Não é não é a Porsche GT3. Mas é um bom golpe. Mas é um bom golpe. Caraca, mano. É um bom golpe, velho. Olha só. Pelo menos tá com W16. Isso é bom, tá, velho? Pelo menos eu comprei uma Porsche W16. Eu posso vender ela mais cara. Eu posso vender ela mais cara e ter 50 milhões. Já que não é a Porsche GT3. Beleza, aqui está a nossa Porsche GT3 W16, tá, pessoal? Mano, eu vou usar essa Porsche para conseguir pelo menos, cara, uns 40 milhões, tá, velho? Pra provar pra vocês que aquela não é a Porsche, pessoal, olha só ali em cima, ó. 5 mil gold ainda pra comprar. Não é a Porsche que eu tô procurando, tá, velho? Essa daqui foi um engano. E eu vou enganar outra pessoa, cara. Eu fui enganado e vou passar pra outra pessoa isso aqui. Caraca, velho, comprei a Porsche errada, mano. Pra mim era um louco da cabeça doando a Porsche, velho. Tem cara que faz isso, mano. Tem cara que faz isso. É isso aí, pessoal, ó. Cheguei aqui, mano, com a nova Porsche. Cara, só sei que eu vou colocar aí pra vender aqui, tá, velho, ó. Tem que ser pra vender rápido aqui, senão a galera vai desconfiar, tá? Vamos lá, 20M, vamos lá. Vamos lá, 20 milhões aqui a nova Porsche. Vamos ver se alguém vai comprar, tá, pessoal? Vou até sair do carro aqui, mano, e vou trancar ele aqui, vou deixar aqui, ó. É isso, da hora. Agora vamos ver se alguém vai levar, tá, velho? Tá aqui a Porsche aqui. Mano, será que comigo não vai funcionar, velho? Só porque é comigo? Ó, tem outro cara, ele tá com a mesma Porsche, só que com a coloração diferente, tá, velho? Será que aquela é a Porsche GT3? Ou eu tô ficando louco? Ah, essa daqui é a original, pessoal. Eu não tô ficando louco não, mano. Essa daqui é a original. Agora, se for essa daqui que o cara coloca pra vender, cara, eu compro na hora, tá, velho? Caraca, mano. Bom, mas meu carro tá ali. Se alguém se interessar, alguém vai comprar, tá, velho? Se alguém cair igual eu, né, velho? Quer dizer, eu acho que ninguém vai cair igual eu não, né, mano? Até porque eu compro tudo no impulso, tá, mano? Tudo que eu vejo no impulso assim é parecido. Mano, eu compro no impulso, tá? Olha, o cara tá me ajudando ali, mano. Caraca, velho. O cara que tá ali do lado, ele falou, ó... É, 20M Porsche GT3 W16, aproveitem. Vem no lugar de vendas. Nossa, mano, o cara vai me ajudar, velho. O cara que tá bem ali do lado, olha só. Nossa, mano, nem é... Compraram... Compraram mesmo, cara. Ah, mano, pô. Me desculpa, cara, que comprou, velho. Nossa, cara, levaram mesmo a Porsche, velho. Nossa, cara, levaram mesmo, mano. Não, agora eu tô com dó de quem comprou, velho. Caraca, mano. Bom, é isso, pessoal. Comprei a Porsche errada, tive que vender, né, pra conseguir ganhar um dinheiro. Olha lá, tô com 42 milhões. Agora, se aparecer realmente uma Porsche, velho, por 30 milhões, cara, eu compro na hora, tá, velho? Então é isso. Se você gostou do vídeo, vai deixando seu like, tamo junto. E, cara, só tá tendo é golpe aqui nesse jogo, velho. Até o próximo vídeo.